Bom, nesse momento, sexta-feira, dia 17, Baixo do Maracujá, a gente se encontra com o Rico Barão. Rico Barão, em primeiro lugar, bom dia já. Bom dia. Rico Barão, fala um pouco da carreira do Rico Barão, como é que tá? Rapaz, graças a Deus, voltando da pandemia, a gente tá pegando umas agendas de festa, mais de 15 festas por mês. E tá dando certo, graças a Deus, a gente vai lançar um clipe agora da música nova, Puxão de Cabelo. E vamos lançar um CD agora recente, eu acho que semana que vem a gente já começa a gravar ele. Um EPzinho, 7 músicas. E Barão, eu sei que você é um cara da cidade de Juazeiro, mas eu tenho informação que tem uma cidade aí que você é estouro, que é Vaza Alegre, confirma? Confirma, meu público todinho é lá. Não só lá, como você tá conquistando aos poucos, como foi pra conquistar em Vaza Alegre? Como é que você conseguiu entrar lá e hoje é esse sucesso? A gente foi tocar lá no clube de um amigo nosso, Alan's Bar, a gente foi só pela gasolina. Aí então, depois desse a gente não parou mais. E Barão, agora após da pandemia? Claro, período de pandemia, o que é que você estava fazendo? A gente estava fazendo live e produzindo muito CD, música autoral. É, produzindo mais coisa para Instagram, TikTok, entendeu? Rede social, a verdade é essa, a gente estava trabalhando pela internet. A gente sabe que você vai entrar daqui a pouquinho no palco e, claro, período Natal, Ano Novo, qual é a mensagem que você deixa aí para todos, os fãs? Que muita gente perdeu entes queridos, mas não deixe isso abalar a vida de cada um. É, Deus sabe o que faz. E é isso. Bola pra frente, lutar pelo que sonha e vai dar certo. Uma hora Deus ajuda. Abençoa. O rádio pra você, o que é que significa? Rapaz, é uma fonte de divulgação grande, viu? Pros artistas. Principalmente Simão. Simão na web. Simão na web, tamo junto. Iguarão, conta com nós, um abraço, muito obrigado pela oportunidade, fica à vontade. Eu que agradeço, meu amigo, tamo junto, a oportunidade é nós. Aí, Simão na web, aqui com o Rico Barão, diretamente da Baixo Maracujá. E a qualquer momento a gente volta com mais informação.